Olá, boa noite. O Link Espírito Santo está no ar e você vai ver. Luta pela inclusão marca o dia da Síndrome de Down. Nós estamos fazendo com que essa pessoa realmente se sinta uma pessoa feliz. Gripe, dengue ou Covid-19? Infectologista explica como diferenciar os sintomas. Pois é, o Brasil tem sofrido com uma série de doenças que têm sintomas muito parecidos e acaba aí confundindo as pessoas na hora do diagnóstico e até quando procurar o médico. Semana Santa, veja onde comprar palmito para a torta capixaba. Se tiver na dúvida, já corre logo, porque vai faltar palmito. E só aqui no Link você fica bem informado com as notícias de outras regiões do estado. Olá, Juliana. Olá, você que acompanha o Link Espírito Santo. Moradores da Foz do Rio Doce reclamam de paralisação nas obras da rodovia S-010 entre Vila do Riacho em Aracruz e Regência. Vamos agora a Cachoeiro saber os destaques do Samuel de Fraga. Nós vamos mostrar que tem desfile cívico-escolar para comemoração dos 157 anos de emancipação política de Cachoeiro. E já está quase tudo pronto para a 47ª Paixão de Cristo de Jaciguá, que acontece no dia 29 de março, sexta-feira santa. É isso e mais daqui a pouco. Mas agora a gente vai ao norte do estado para saber os destaques de São Mateus e região. E o nosso destaque de hoje aqui de São Mateus e região, governador Renato Casagrande visita Jaguaré, dá ordens de serviço e também inaugurações. Daqui um pouquinho os detalhes no Link. Vamos agora saber o destaque de Colatina. Olá, hoje falamos de agricultura familiar ribeirinha. Visitamos a horta da família Gatti e daqui a pouco você confere a reportagem completa aqui no Link. E ainda, órgãos de fiscalização realizam Semana da Rastreabilidade na SEASA. SEASA aqui, a nossa SEASA, a rastreabilidade aqui está bem mais avançada que em outros centros, porque aqui nós fazemos um trabalho conjunto com o Ministério Público, com a Vigilância Sanitária, com a Secretaria de Fazenda. Hoje é quinta-feira, 21 de março de 2024. O Link Espírito Santo começa agora.